Por favor, veja como fechar, ajustar e abrir o cinto de segurança, enquanto sentado na descolagem, aterragem sempre que o sinal de apertar cinto estiver ligado, tenha o cinto de segurança apertado. Please watch how to fasten, adjust and unfasten your seatbelt. Keep your seatbelt fastened while you are seated, during takeoff, landing and whenever the fasten seatbelt sign is on. Neste avião existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 2 portas na retaguarda, 4 janelas sobre as asas e 2 portas à frente. O percurso para estas saídas está assinalado por luzes de emergência. Para mais informações, incluindo a operação das saídas de emergência e meios auxiliares de evacuação, solicitamos a leitura do bilhete de segurança que se encontra na bolsa da cadeira à sua frente. In this aircraft, there are 8 emergency exits clearly signed overhead. 2 rear doors, 4 windows over the wing, and 2 front doors. Emergency lighting, including floor-level lighting, will help you find your way to the exits. For additional safety information, including emergency exits location and evacuation procedures, please read the safety card located in the seat pocket in front of you. As máscaras de oxigênio encontram-se num compartimento do teto sobre o seu lugar e, em caso de despressurização, caem automaticamente. Nessa altura, retire a sua máscara de proteção pessoal e puxe uma máscara. Aplique-a sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico à volta da cabeça e respire normalmente. Depois de colocar a sua máscara, deve puxar e colocar máscaras às crianças que viajarem perto de si. Oxygen masks are located in compartments above your heads. If the cabinet system fails, oxygen masks will be automatically released. In this case, remove your own protective mask and pull the mask towards you. Place it over your nose and mouth, adjust the elastic band to secure it, and breathe normally. After placing and adjusting your own mask, pull down a mask and place it on any child sitting next to you. O colete de salvação encontra-se dentro de uma bolsa debaixo do seu lugar e veste-se passando a abertura pela cabeça. Ajusta-se à volta da cintura. Enche automaticamente puxando o cordão com pega vermelha ou soprando no tubo lateral de enchimento. O colete, depois de insuflado, também pode ser usado como boia. Só deve ser insuflado fora do avião. A leitura do bilhete de segurança completa todas estas indicações. Obrigada. There is a life jacket inside a pouch under your seat. Place it over your head. Adjust it around your waist. For the life jacket to inflate automatically, pull the red tag or use the inflating tube. When inflated, the life jacket may also be used as a floating device. Life jackets can only be inflated outside the aircraft. Please read the safety cards. Thank you. Muito bom dia mais uma vez. A TAP Air Portugal, membro da Star Alliance, o comandante Daniel Sousa e toda a tripulação apresentam-lhes as boas-vindas a bordo. A nossa viagem com destino ao Porto terá duração aproximada de 45 minutos. Pedimos que apertem os cintos de segurança, endireitem as costas das cadeiras, recolham as mesas e abram as cortinas das janelas. Por razões de segurança, as luzes da cabine serão reduzidas antes da descolagem. A TAP Air Portugal, em codeshare com os seus parceiros Star Alliance, deseja-lhe uma excelente viagem. Obrigada. Good morning once again, TAP Air Portugal Star Alliance member, Captain Daniel Sousa and the entire crew would like to welcome you on board. Our flight to Porto will take about 45 minutes. Please make sure your seatbelts are securely fastened, seat backs are upright, tables are stowed, and open the window blinds. For safety reasons, we'll dim the cabin lights for takeoff. TAP Air Portugal, in co-chair with its Star Alliance partners, wishes you an excellent flight. Thank you.
avião, não sendo permitidas filas de espera em pé para a utilização dos mesmos. Permaneçam sentados até que estejam livres. Solicitamos ainda que reduzam a utilização das saídas de ar individuais. A utilização de máscara facial de proteção é obrigatória durante todo o voo. Caso necessitem de substituir a máscara ou qualquer outro equipamento de proteção descartável, devem usar os caixotes de lixo dos lavabos. Recomendamos que a substituição da máscara descartável seja feita a cada 4 horas. Não é permitida a colocação destes itens na bolsa da cadeira ou em qualquer outro local. Agradecemos a vossa compreensão. Lavatories are located at the rear of the aircraft. Any standing waiting lines for lavatory use are not permitted. Please remain seated until they are vacant. We also ask you to avoid the use of individual air outlets. A face mask must be used during the entire flight. If you need to replace your mask or any other disposable protective equipment, please use the trash bins in the lavatories. It is recommended that disposable face masks are replaced every 4 hours. It is strictly forbidden to place any of these items in the seat pockets or anywhere else. Thank you for your understanding.
Meus passageiros, muito bom dia, fala o comandante. O meu nome é Daniel Souza e em meu nome e de toda a tripulação gostaria em primeiro lugar de vos dar as boas-vindas a este voo da TAP 1930 com destino ao Porto e dar-vos também algumas informações. Neste momento a batermos 24 mil pés, sensivelmente 7.300 metros, uma velocidade média de 800 km/h. A nossa rota leva-nos diretos ao nosso destino e há momentos o Porto com 8 graus, alguma neblina e nevoeiro matinal, com tendência a ir dissipando ao longo da manhã. A nossa aterragem é prevista no horário às 9h20 locais. Lembrar a hora local no Porto, a mesma que em Portugal continental e em Lisboa. Desejo-vos uma excelente estadia no Porto. Muito obrigado por voarem connosco e um bom dia. Good morning, ladies and gentlemen, the captain speaking. My name is Daniel Souza and in my name and all the crew would like to first of all welcome you on board this TAP flight 1930 to Porto and also give you some information regarding it. We are now maintaining our cruising altitude expected for this flight, 24,000 feet, around 7,300 meters. We have an average speed of 800 kilometers an hour. Our route is taking us directly to our destination, and a few moments ago, Porto with a temperature of 8 degrees, some morning mist and some fog that will diminish during the morning. Our landing is expected on schedule at 9:20 a.m. local time. The local time in Porto is the same as in Lisbon. I wish you a pleasant flight, a pleasant stay in Porto. Thank you for flying with us and have a great day.
Lembramos que devem manter o cinto de segurança apertado, pedimos que recolham a mesa, endireitem as costas da cadeira e abram a cortina da janela. Os equipamentos eletrónicos devem permanecer em modo voo desligados. Reveja as instruções do pedido de segurança que se encontram na bolsa das cadeiras. Obrigada. Your attention please. A reminder that your seatbelt must be securely fastened. Please throw your table, put your seat back in the upright position and open the window blinds. All electronic devices must remain in airplane mode or switched off. Please review the safety card and seat pocket in front of you. Thank you. Olhem para
engraçado. Senhoras e senhores passageiros, acabamos de aterrar no aeroporto Francisco Sá Carneiro, no Porto. São neste momento 9 horas e 20 minutos hora local, a mesma hora que em Lisboa, e a temperatura é de 8 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê a indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiradas. Confirmem que levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP Air Portugal, membro da Star Alliance, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Muito obrigada e um bom dia. Ladies and gentlemen, we have just landed at Francisco Sá Carneiro Airport in Oporto. It is now 20 minutes past 9 a.m. the same hour as in Lisbon, and the ground temperature is 8 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is turned off and the crew indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open luggage compartments carefully. Please confirm that you have all your personal belongings. We would like to thank you for choosing TAP Air Portugal, a Star Alliance member, for your flight today, and we look forward to seeing you on board again soon. Thank you and have a nice day.